todos nós podemos, cada um na sua proporção, todos nós podemos fazer a diferença e parar de ficar procurando o culpado. Ah, o culpado é o político, é o fulano, é a crise, é a economia, é o banco. Não, cara, o culpado é você. Você tem livre-arbítrio. Ou você vai fazer, ou você vai fazer. Exatamente. É você que faz o bem ou o mal. A gente que vota, a gente que tem as nossas empresas, a gente que contrata, a gente que demite, a gente que muda, a gente que vende, a gente que procura novos clientes, novos amigos. Pô, você tem um monte de amigo ruim, estão usando droga, estão numa pior, pô, você pode mudar, você pode se afastar deles, você pode dar o recado, cara, ó, assim eu sou assim, com isso eu não vou mexer. E você ainda pode ajudá-los. E você ainda pode ajudá-los, mas depende de você. Depende não de tem você. Aquela, ah, não, pô, mas são meus amigos, então deixa, tá tudo bem. Não, não tá tudo bem, se tá errado a gente tem que mudar, a gente tem que procurar fazer a diferença, né? Quantos anos você tem? 30. 3.0, redondo. Cara, olha o cara nessa idade pensando dessa forma. Olha isso. Você é casado? Ainda não, caso agora esse ano. Olha isso. Cara, você tinha que ser... O normal é você ser playboy. Olha a sua condição. Jamais. Aí. Isso não existe. Essa opção não existe. Gente, todo mundo pode. Agora, você que não tem opção... Quem diz que você não tem opção? Cara, ganhar dinheiro, você pega, sai de manhã com determinação que você vai ganhar dinheiro, alguém vai te dar uma pá, uma enxada, uma oportunidade, uma caneta, e vai te dar um trabalho, vai te dar alguma coisa para fazer, que à noite você tem o que comer. Você vai ganhar um dinheiro. Agora, com relação a multiplicar isso, aí é uma consequência, né? Sim. Você ia atrás dos seus sonhos, ia atrás dos seus desafios. Sonhos. Brigar, lutar. A gente, às vezes, vê as pessoas desistindo na primeira dificuldade. Dificuldade tem, todo trabalho tem. Não é porque você é diretor de uma empresa que você não tem dificuldade, porque você tem a sua empresa. Quando você tem a sua empresa, é que as pessoas, às vezes, você não transparece as dificuldades, mas as dificuldades estão lá. Às vezes você está carregando um peso monstruoso nas costas que ninguém dá valor. Que, pô, tá vendo? Olha, ele veio no carro bom, saiu para comer naquele restaurante bom. Pô, mas tá, e os problemas da empresa estão todos aqui nas costas, a gente carrega, né? As pessoas têm só que as pessoas isso, não enxergam, né? Empreender é assumir responsabilidade, é cuidar de pessoas, é trazer a responsabilidade para você. Você quer ser empreendedor? Você quer ser empreendedor para ser livre, para não ter patrão? É um equívoco, né? Então, seu patrão é nosso cliente. E você tem que ter a responsabilidade de saber que você precisa fazer para você e para muita gente. Para muita gente. E você é responsável, você tem X vidas abaixo de você. No nosso caso, hoje a gente tem 70 vidas que dependem de mim, depende do meu sócio. De você. Podem falar, não, pô, não, dependem. Se a gente, sei lá, podemos morrer com irresponsabilidade, podemos, sei lá, ter um problema, né? Ter um problema com a empresa. São 70 vidas, fora suas famílias, que dependem da gente. Aí... Quer dizer, nós temos que ser responsáveis e acreditar que vai dar certo e fazer a nossa parte, fazer a diferença. Né? Não aceitar, não ser conivente com corrupção, não ser conivente com droga, não ser conivente com coisa errada. Rafa, cara, a nossa estrada é longa. Você do meu caminhão é um prazer. Obrigado. Eu tocava a estrada há muito tempo, porque nós falamos a mesma língua, nós temos a mesma energia. Nós acreditamos no Brasil, nós acreditamos que nós podemos contribuir para fazer a diferença. Eu acredito no brasileiro, eu acredito no jovem que tem esse mindset, que tem essa mentalidade que você tem. E o jovem que eu falo é de 0 a 100, porque a idade está na cabeça de cada um. Nós podemos fazer a diferença. E não ficar esperando que alguém faça por nós. Isso é ser brasileiro, cara. É acreditar, lutar, ir atrás. Acho que conheci o Geraldo, bom humor dele, sorriso no rosto, indo fazer uma apresentação num grande evento que, pô, não é pra qualquer um. Falei, pô, o cara tá tranquilo, tá feliz, tá alegre, brincalhão. Falei, caramba, eu já sou assim de manhã cedo, sou sempre muito... Eu levanto da cama, pode estar tudo errado, eu levanto da cama feliz. Que legal. Falei, pô, tá ali uma inspiração para eu continuar levantando feliz, alegre. Pô, vamos lá. Tem que ter bom dia. Eu brinco com o pessoal que eu dou bom dia sempre. Eu nunca dou boa tarde ou boa noite. Eu sempre dou bom dia. O pessoal, pô, por que bom dia é de tarde? Não. Bom dia é pra gente ter bom humor, pra gente ir à luta. Saber que tá apenas começando. Cara, vai pegar carona igual você no meu caminhão. Eu gosto de você no meu caminhão. Porque obrigado. Você não olha no retrovisor. Exatamente. A gente tem que olhar pra frente. Acho que tem que olhar e procurar bons exemplos. Não adianta se espelhar no cara que tá fazendo errado ou no cara que enriqueceu fazendo errado, né? Não. Temos que olhar pra frente no que tá dando certo. Exatamente. Você tem que ser o exemplo. Exatamente. Cara, puto orgulho, bom prazer.
dar uma banda com você. Obrigado, Geraldo. Adorei passear no seu caminhão, viu? Nunca tinha passeado. Você sempre, vai ter um lugar no meu caminhão. Obrigado, cara, obrigado. Você é o cara. Obrigado. Valeu. Obrigado, valeu.